Bora lá. O melhor do mundo é o teu melhor na condição que você tem, enquanto você não tem condições melhores para fazer melhor ainda. It's me, Mario! Thank you.
regra 34 de São Bento diz: é proibido resmungar. É proibido resmungar. Não é proibido discutir, não é proibido debater, não é proibido discordar. É proibido resmungar. Sabe gente que só resmunga em vez de agir? Gente que passa o tempo todo amaldiçoando na escuridão em vez de acender vela. Ooh.